Oi, olá, olá. Gente, olha que loja maravilhosa aqui no Shopping Valtier Popular. E a modelo já tá aqui, que é a dona da loja, vestindo o look. Como é seu nome? A Renata já está no look. Olha só o look do manequim aqui. Olha que coisa mais linda, gente. Dá uma voltinha aí, Renata. Olha que coisa mais linda. É um conjunto, gente. Mas deixa eu mostrar o cartãozinho primeiro. Aí depois a gente fala. É a Florale. Depois a gente fala. O link do WhatsApp vai estar na descrição do vídeo. O link do Instagram vai estar na descrição do vídeo. E no final do vídeo eu vou fazer o percurso para vocês chegarem aqui na loja. Quem vier no presencial, não se perderem. Encosta um pouquinho mais aqui. Isso, olha isso, gente. Fora que ela tem, antes da gente falar dele, ela tem roupas de linho, duna, macacão, tem coisas lindas. Agora vamos falar dele. É um Esse conjunto. aqui é um conjunto short saia e a blusa. Aqui na loja tudo é pensado. Então, short saia para a pessoa que for usar se sentir mais confortável. Embaixo ele é um shortinhos, não é forro, é no próprio No tecido. próprio Deixa eu tecido. mostrar aqui para vocês que fica mais Vai chegar várias cores, agora no momento tem essas três. fácil. Aqui é o short saia dele, tá? Embaixo, shortinhos. Aqui atrás tem ajuste em Tem elástico. ajuste. E a ideia desse conjunto é que ele usado junto pareça um vestido, mas que você tenha a opção de usar as duas peças separadamente. Agora vem a blusa, que também é super funcional. A blusa, a cliente tem a opção de usar sem a gola, como tá aqui no manequim, com a Certo. gola, igual eu Ah, é tô usando, tá? verdade. E também tem a Ainda opção de tem a usar ela com uma variação. saia. Coloca aqui a gola para dentro, ela fica imperceptível. Usando tomara que caia, com um short saia ou um shortinho jeans alfaiataria. Nossa, E gente, com que. cintinho de correntaria fica lindo. Que roupa linda e versátil. Esse conjunto eu tenho PMG. Aqui na loja nós trabalhamos com uma modelagem diferenciada. Não é um padrão Bras de modelagem. Então o meu P veste 36-38, o M 40-42 e o G 44-46. Esse aqui é o nome técnico desse tecido é o Crepe Airflow, tá? É o Airflow. Vocês devem conhecer esse tecido. Existem várias qualidades dele. Esse aqui é um tecido de qualidade premium. Ele não dá bolinha, é super fácil de usar porque ele não amassa, não precisa passar. Agora nessas épocas Rápido. de viagem, você pode enfiar ele dentro da mala Da e tirar que máquina e fica tirar. perfeito para você usar, tá? Aqui. Maravilhoso. Aí, gente, quem vier aqui e quiser pegar no varejo, tem pequeno acréscimo, tá? E o atacado são quantas O nosso peças? foco é o atacado, tá? Não enviamos varejo, somente atacado, Somente no atacado. mínimo quatro peças. Variadas. Podem ser variadas. Quatro peças, gente. Olha as roupas que ela tem aqui. Vamos pro conjunto de linho agora? Vamos. Porque Esse as aqui é um minhas conjunto. clientes amam. E é claro, gente, que ela fez o look. Fez o look pra vocês verem. Olha que coisa mais linda. Olha que lindo. Mostra o bustier dele. Gente, o bustier é sensacional. É grande. Olha só aí. E super ajusta no corpo. Olha que lindo. Fica perfeito no corpo. O shortinho, ele tem o elástico atrás e cos na frente. Muito social e ao mesmo tempo esporte. Você pode usar como ela, assim, com um chinelo estilizado ou um salto alto ou até uma havaiana. Ele vai ficar perfeito em qualquer ocasião. Agora vamos falar dele? Vamos. Esse aqui é um look pensado para que você possa usar numa pegada mais praia, tá? Porque essa chemise, como ela é mais alongada atrás, ela também pode ser usada como saída de praia. Ele é todo ajustável, por isso que você viu aqui que o top ele fica bem modeladinho no corpo, porque aqui em cima ele amarra, tá? E aqui atrás ele tem elástico.
Assim como o shorts, que na frente ele tem esse cos para não desvalorizar a peça, e o elástico somente na parte de trás, tá? Todas as peças aqui da loja são fabricação própria, você pode rodar o Brasil inteiro, você não vai achar. Não vai achar. Tá? As nossas clientes podem utilizar as nossas fotos de divulgação. Fotos de divulgação. Isso. Uhum. E esse look aqui é um dos carros-chefes da loja, eu fabrico ele o ano inteiro. Agora no verão ele vem com essa manga mais curta, e no inverno ele vem com uma manga um pouquinho mais comprida e estilizada. E ele, o valor? No calor essa manga mais Não, curta. O valor. Ah, o valor. O valor dele é R$89 no atacado, as três peças no linho. As o valor três tá incrível. Peças, gente. E nas cores verde, né? Verde, rosa. Rosa, olha o rosa. Olha o rosa. Segura o cabide laranja, assim pra mim. Então, olha, que coisa mais linda. Rosa, verde, laranja, roxo, e mais um look super lindo desse macaquinho branco, gente. Olha só que coisa mais linda. Olha atrás, com elástico, alcinha. Você tá usando qual tamanho? Esse aqui é o P. O P? O P. E ele vai até o quando? O P dele veste 38. Até quando? Até hoje. O G, o M dele veste 40, 42 e o G 44, 46. Nossa, que coisa linda. Ainda no branco. Olha, esse branco, vocês estão vendo que ele não marca. Por que que ele não marca? Porque ele é feito todo duplo no próprio tecido. Não duplo é forro. No próprio tá? tecido. Olha aqui, ó. Duas vezes o tecido. Pra não marcar. Dá mais uma voltinha aí. Dá mais uma. Olha, não marca nada. Gente, que macaquinho maravilhoso. Maravilhoso. Ele tem ajuste aqui na alça. Ah, é. Alcinha ajustável. É. A fivelinha. Esse eu tenho PMG. Off, nude, verde, azul e rosa chiclete. E super veste bem, olha só que coisa linda. Tem no rosa chiclete também? Tem, no rosa chiclete. E o preço tá incrível. Maravilhoso, você vê um macaquinho todo forrado por R$49 na tacada. Gente, incrível, tá maravilhoso mesmo. Agora vamos para esse próximo, é um macaquinho esse também. É um conjunto. Ah, é conjunto? É, conjunto. Short saia, na frente é saia, atrás é shorts. Também... Os shortinhos dele é no moletinho, tá? É um moletinho premium de qualidade. Ele não dá bolinha. Ele tem o... Nossa, quanta elasticidade! Sim. Ele tem o bolsinho aqui. Esse cropped, ele é todo estilizado com esse detalhe em bico aqui na frente. Ele é duplo também, tem bojo. Esse aqui eu tenho no tamanho MG. Nessa opção de... Nossa, tá divino. Preço R$69. Divino, gente. Nem parece que é um moletinho. Incrível ele. Olha que delícia de malha e muita elasticidade. Cos largo. E os tamanhos você falou, né? M e G. M e G. O G veste 44, 46. Esse tem uma modelagem um pouco menor. O 44. O G dele vai vestir 42. 42? Isso. E o M veste 38,40. Ok, R$69. Maravilhoso. Opa! Já trombei. Gente, olha, eu vou até ficar um pouquinho aqui para vocês verem bem o look e o manequim do lado, né? Ela colocou a roupa que tá no manequim. Esse macacão incrível, pantalona, olha que coisa mais linda, que lindíssimo, olha ele amarrado atrás, ele veste, é o tipo de roupa, Renata, que veste bem em qualquer corpo, isso, né? Esse macacão foi pensado para lojista poder investir em uma peça, que vai atender a cliente mais magrinha, até a cliente mais curvilínea, mais tá? Curvilínea. Ele veste do 38 ao 50. Ele tem bolso, tá? Ah, tem bolso? É. Põe a mão no bolso aí. Aqui. Olha lá, gente. Olha o look com a mão no bolso. Ele tem aqui atrás o
pelo ajuste, que você pode usar ele mais gola alta. A gota. Como eu tô usando, que eu gosto dele mais gola alta. Ou quem não gosta de nada pegando aqui, pode soltar um pouquinho, tá? Uma ação, e ele fica mais caidinho. Tipo uma golinha boba, né? Isso. Ele, o tecido dele é fluente de poliamida, é um tecido leve, não amassa, não precisa passar e é super fresco agora pro verão, tá? Você só trabalha com tecidos inteligentes, né? Sim, somente com tecidos de primeira linha. E não precisa passar, é uma maravilha. Deixa eu mostrar pra moda você. Boutique. E ele, olha esse verde e água. Ah, dá pra usar soltinho também? Dá pra usar soltinho. Olha, que lindo. Eu adoro roupa soltinha assim. Ai, que lindo. O valor dele, R$ 85 no atacado. R$ 85 no atacado. E somente essa peça na loja, nessa cor, está na super promoção da Black Friday e está saindo por R$ 69 no atacado. Então corre, que são as últimas peças. R$ 69 no atacado. R$ 69. Segura aí que eu vou mostrar. Olha, gente, coisa mais linda. Vem um pouquinho mais pra cá só. Isso, para as meninas não aparecerem ali. Olha esse verde água que ela tá segurando. Que coisa mais maravilhosa. Então, R$ 69 no atacado. Na Black Friday, até acabar as últimas peças. Até as últimas peças. E somente na cor laranja. Tá? E no laranja, tá? O verde água já continua nos 85. Gente, façam seus pedidos. Vamos pro próximo look. Mais um look para vocês. É o vestido laranja que está no manequim. Ela colocou no preto. Ela está com o tamanho P e ele vai até o G. Então ele veste até o 46. Agora eu vou chegar perto para mostrar os detalhes. Olha só o detalhe. Quem quiser. Olha isso, gente. Que vestido maravilhoso. Frente única. Que coisa linda de vestido. Nossa, amei, dá vontade de comprar tudo. Vou comprar no atacado. Esse aqui, gente, é um vestido maravilhoso. E ele foi pensado para que seja uma peça confortável na hora que a mulher for usar. Então ele vem com shortinhos. Ai, baixo. Não acredito. Sim. Ainda porque, esse bônus? Sim, porque na hora que você for sentar, fica super à vontade. Da venda, não tem que ficar aquela coisa desconfortável. E essa peça também é forrada no próprio tecido, tá? Duplamente o tecido, para não ficar embolando e não marcar nada, não ter transparência. Esse aqui que eu tô usando é um que vai vestir 38, o M dele 40-42 e o G 44. Esse vestido já está na nossa coleção Festas e na semana que vem nós vamos receber um modelo exclusivo também da coleção Festas. Vai ter lançamento ainda. Vai. E ele também, os shortinhos dele também é ajustável aqui atrás, ó, com elástico. Gente, que roupa. Tá? Esse aqui que roupa é essa? Eu como tenho... diz a Hebe Camargo, que roupa é essa? Esse aqui eu tenho 5 opções de cores. Quantas? 5 opções de cores. 5 opções, vamos falando. Isso. Laranja. Laranja, preto, off, azul, verde lima e fúcsia. Desculpa, 6 opções. 6 opções. Isso. Maravilhoso. O preço? R$ 82 no atacado. No atacado. Isso. Mais algum modelinho? Vai ter mais um? Não. Peraí, velho. Essa é uma peça que você pode usar de uma festa, tá? Com um salto maravilhoso, até o ano novo na praia, uma saída à noite na praia com uma rasteirinha assim de pedraria, como eu tô usando. Então é uma peça bem versátil, tá? Você já tem um look para usar numa ocasião de um evento e também pode usar no dia a dia, claro que numa ocasião especial, uhum. Esse vestido merece. Merece, ele é maravilhoso. Tá lindo demais. Florale atacado, vocês viram a qualidade dessa boutique, as roupas maravilhosas que tem aqui com a Renata. E agora, Renata, eu vou lá na escada rolante fazer o percurso para chegar até aqui na loja, tá? E vamos fazer o percurso para chegar até a loja, subindo na escada rolante, aqui onde tem a escada rolante de subida e descida, que é a antiga escada rolante, no centrinho do shopping Valtier Popular. Tem essa cobertura aqui,
O visual é este. Shopping Voltier Popular. Ó, vou descer. No primeiro andar, as placas indicativas, caixa eletrônico, restaurante, lanchonete. Virou à direita, em direção à placa, sanitários. Entra no corredor à direita, até o final desse corredor, onde tem a praça. O final que eu digo é o primeiro final, né? Porque ele continua lá embaixo. Mas aqui, chegou a praça de alimentação, tem uma placa, caixa eletrônico, sanitários para cliente. E você vira à direita, nesse sentido. Sentido, caixa eletrônico, sanitários, que é à direita. Saiu da escada rolante, virou à direita. Chegou nessas placas aí, vira à direita de novo. Aí virou à direita, passou aqui na praça de alimentação, em frente às girafas. Você continua, não vira em lugar nenhum, continua. Continua, continua aqui, continua a praça de alimentação e olha a floral ali, ali. Tá? Então virou à direita e chegamos. Chegamos, entenderam, né? Viramos a placa ali, passamos em frente ao girafa que fica aqui e a Florali aqui. Tchau, Renata! Obrigada! Beijos! Até o próximo!